Deve ser o laboratório da Miranda. Então estão usando isso para controlar as armas biológicas. Spencer, aqui? Não pode ser.
mostra as mãos! Olhos castanhos, aqui é a Alpha. Cadê a Miranda agora? Localizei, mano. Ela tá lá parada. Não sei o que tá fazendo. Cacete. É você mesmo. Que bom que está a salvo, Mia. O que faz aqui? Eu fui capturada e usada em experimentos. Peraí, você disse Mia? Mia Winters? É em pessoa. E aí, como anda a situação? Meio que uma guerra, nada que não cuidemos. Não se distraiam. Foco na missão. Eu tô indo pro local da cerimônia. Pera. Você não pode me deixar aqui. Você prometeu, cacete! Prometeu que ia nos proteger. Nós fizemos tudo o que você pediu. Nos mudamos pra cá, tudo! E eu não liguei. Contanto que ficássemos juntos. Então me diga, cadê meu marido? Cadê minha filha? O Ethan se foi. Não consegui salvá-lo. Mas eu posso salvar a Rose. Vem. Não é seguro aqui. Como assim ele se foi? Ele morreu. Desculpa, Mia, mas temos que ir. Temos que destruir o vilarejo. Não. Você está errado. Eu tentei guardar segredo, mas... Você não entende o quanto ele é especial. Você está aqui. Você está morto. Morto? Então, a Miranda... Ela... Não. Eu ainda tenho que salvar a Rose. Errado. Não foi a Miranda. Você estava morto o tempo todo. Que conversa é essa? Eu ainda... Viu? A Miranda não te matou. Quer dizer que você não achava esquisito? Por mais que você se machucasse... Não era nem pra você estar andando por aí. Para de zoar comigo!
Você não devia estar andando. Vai se fuder! Eu tô o quê, então? Eu fiz aquilo tudo. Rose, Mia, eu... Família. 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 Não. Rose. Eu tenho que salvar a minha filha. Você já está morto. Morto. Eu vou salvar a Rose! Até que enfim acordou. Onde é que eu tô? Na minha carruagem, Ethan. Você estava tendo um pesadelo. Duke? Sua batalha com o Heisenberg foi um espetáculo. E pensar que Miranda ia dar as caras. Quanto tempo eu passei apagado? Já está quase amanhecendo. Duke, eu preciso de um favor. Me leva até a Miranda. Eu imaginei. Já estamos a caminho. Vamos chegar já já. Valeu. Mas, Ethan, tenho certeza disso? O seu corpo está, bom, desmanchando. Ai, tenho. Que besteira eu perguntar. Por falar em perguntas bestas, quem ou o que é você? Nem eu sei responder isso. Chegamos. Te devo uma. Senhor Winters, infelizmente o senhor não poderá mais voltar ao seu velho mundo. Está preparado? Não tem outro jeito. Eu preciso ir. Thank you.
Empório do Duque tem tudo para sua batalha decisiva. Esse talvez seja nosso último encontro. Pegue tudo o que precisa. Como sempre, uma troca justa e confiável. E comprar eu vou. Hã? O quê? Ah, tudo bem, acabou. Escolha direito. Sua vida dependerá disso. Percebi que estava de olho nisso. Por favor, cuide-se. Valeu. Preciso avançar. Minha filha linda. Venha cá. Eva. É você. Ai, como senti saudade. Interessante. Seu corpo não é normal mesmo. Me entrega a Rose! Já! Você vai ver.
Quando eu te matar de vez, tudo... Pega ela, já! Eu passei toda uma vida criando este momento. E você vai tentar tirá-lo de mim? Eu vou tomar o que é meu. Seus desejos se concretizarão! Luz! Você cumpriu o seu propósito. Você se livrou de meus altos filhos e despertou o Mega Micedo de modo admirável. Agora não se preocupe com a jovem Luz. Posso garantir que você é verdadeiramente. Então pode morrer. Não vou deixar você fugir! Não precisa. Conseguiu te deixar maluco!
é minha filha, sua maluca do cacete! Pode parar.
Pequena. Minha filha linda. Você cumpriu o seu propósito. Você se livrou de meus faltos e você despertou o Mega Miceto Glorioso de modo admirável. Agora não se preocupe, jovem. Posso garantir que você é verdadeiramente. Maluca! Afinal, todos morrem cedo. Pode ser você, Miranda! Você é incapaz de amar de verdade! Eu vou realizar os meus sonhos!
Ethan! Ethan! Vamos, Ethan. Vamos, Ethan. Acorda! Chris, Ethan. Você conseguiu. Acabou. Acho que ela acabou comigo também. Ethan. Temos que ir. Bomba naquela coisa que vai destruir o vilarejo todo. Olha pra mim. Quando acionar isso aqui, temos que estar bem longe. Cacete! A Mia tá te esperando. Ela tá viva, ouviu? Viva! Mia? Me desculpa. Eu te amo. Cuida da Rose, tá? Ei, ei! Ei! Fale você mesmo. Agora vem, não falta muito. Cuida dela, tá? Ensina ela a ser forte. Merda! Adeus, Rosemary. Vai decolar, já! Espera! Cadê o Ethan? Vamos. A gente tem que se afastar. Não! A gente não pode ir, não sem o meu marido. Mia, senta e bota o cinto. Não, antes de você me contar, cadê o Ethan? Eu sei que ele não ia abandonar a gente. Me diz, o que está acontecendo? Cadê? O que foi isso? Eu te mandei sentar. Cadê ele? Chris, o que foi que ele você se foi? Fez? Eu tentei. Ele ficou pra gente poder fugir. Eu sinto muito. Capitão! Você precisa ver isso. A BSAA não mandou soldados. É uma arma biológica. Que porra eles têm na cabeça? Ordens, capitão. Busque o resto do esquadrão. Trace uma rota para o QG da BSAA Europa. Alguém vai pagar. Thank you.
Presentes nós demos e mais você quis, disse ela. Então mais nós pegaremos. Num piscar, a garota foi aprisionada num espelho. Os pais dela tinham passado o dia procurando por ela e enfim a encontraram. Com uma ira incontrolável, o pai atacou a bruxa, enquanto o amor da mãe rompia o feitiço maligno. Mas a bruxa era forte e o pai gritou: "Salve nossa filha!" Então a mãe fugiu com a criança, enquanto a floresta era consumida. A floresta queimada continua sendo um lembrete sombrio do sacrifício do pai. Até hoje, se uma criança encarar as terras chamuscadas por tempo demais, ela terá pesadelos com o pavor de se perder ao buscar frutinhas. Hello, my tears. Because of you.
Você acha que o menino vai conseguir tocar a lua? Ninguém consegue tocar na lua. Ela fica longe. Mas e se ele tivesse um foguete? Tá. Aí daria pra tocar, mas seria bem, bem gelado. Você é engraçadinha. Eu não acho que eu... E aí, pai? Feliz aniversário. Foi mal não ter vindo semana passada. Tem um monte de prova pra fazer. Você sabe como é. Falando no diabo. O dever me chama. Eu te amo. É, eu a encontrei. Bom demais. Justo hoje. Surgiu uma situação. Precisam de você. Evelyn. Olha, nunca mais me chame disso. Opa, peraí, foi só uma piada, Rose. Eu posso te mostrar coisas que nem o Chris sabe que eu consigo fazer. Ele está na mira. Ainda não. Eu cuido disso. Ela é só uma garota. Se controlou bem, hein, Rose? Se parece muito com ele, sabia? Eu sei.